Bom dia! Está no ar mais um Documenta Piauí, um programa especial que mostra o nosso estado a partir do olhar curioso dos documentaristas. Eles procuram nos levar por um Piauí desconhecido, histórias contadas por personagens reais. No programa de hoje, nós vamos exibir o documentário Capivara, produzido e dirigido por Karina Matos. Capivara é dividido em três partes e envolve o telespectador pelos depoimentos de pessoas que até então nunca tinham sido ouvidas. Na primeira parte do documentário, a arqueóloga Niede Guidon fala como trocou a vida confortável na França pelas descobertas no semiárido do Piauí. Viva Senhor São João Lameu, padroeiro, viva São João lá no seu altar. Me Senhor São João, vos conceda licença, tirai no seu ramo no meio desta gente. Que ramo é este da banda do sul? É um ramo bonito, traz uma fita azul. Meu pai era de uma família francesa que veio para cá fim de 1800, não é? Meu avô colocou em Jaú, que era uma cidade muito rica, exportadora de café. Ele pôs uma importadora de produtos europeus, como azeite de oliva, massa de tomate. A minha família na Europa, eles eram também produtores de vinho. E meu pai se casou com uma brasileira de lá, de uma família. Minha avó era índia. Ela foi pegando laço pelo meu avô, que era do exército. E tinha, assim, umas maneiras meio militares, né? Mas a minha avó era índia. Olha aqui, que gostoso. Vai ser um lugar muito bom pra você. Você vai sair daqui, você vai ser o terror da Serra Branca. Olha, linda. Não tá bonito aqui? Você gostou? Você gostou daqui? Gostou, minha bichinha? Olha que lugar lindo, olha. Você viu? Vai. Quer descer? Quer?
1963, eu era arqueóloga no Museu Paulista da Universidade de São Paulo e um grupo de prefeitos aqui da região Nordeste, prefeito de Petrolina, de São Raimundo, foram visitar o museu e viram a exposição sobre as pinturas rupestres de Minas Gerais. Aí pediram para falar com a responsável, que era eu, e eu desci para falar com eles. Eles então me disseram, ah, lá na nossa terra também tem esses desenhos de índio. E me mostraram umas fotografias e eu vi que eram completamente diferentes de tudo que se conhecia sobre a arte rupestre do Brasil, né? Principalmente das de Minas. Então eu tomei nota do nome da cidade, me falaram São Raimundo Nonato, como é que vai até lá, me explicaram tudo. Isso foi em julho, quando foi em dezembro, nas minhas férias, eu peguei o meu carro e vim de São Paulo. Aí cheguei até Casa Nova na Bahia, mas era dezembro, tinha chovido muito e tinha rodado uma ponte no São Francisco e eu não pude passar. Aí voltei para São Paulo e depois veio março de 64, eu saí da USP, fui embora para a França, mas fiquei sempre com aquelas pinturas que eu tinha visto a fotografia na cabeça. E em 1970 eu vim numa missão francesa aos índios de Goiás, eu vim ajudar os colegas franceses, fazer a tradução e tudo, e depois que terminou o trabalho lá, eu disse, bom, agora eu vou voltar. Eles voltaram para São Paulo e disse, não, eu vou voltar pelo Piauí, porque eu quero ver essas pinturas. O Parque Nacional Serra da Capivara fica no sudeste do Piauí, nós estamos mais ou menos a 100 quilômetros do leito do São Francisco, quer dizer, relativamente próximos, né, da Bahia, e ele tem 129 mil, quase 130 mil hectares, tem um perímetro de 214 quilômetros. Ele ocupa as terras de hoje, 4 municípios. Antigamente era somente Canto do Buriti e São Raimundo Nonato. Hoje é São Raimundo Nonato, Coronel Zé Dias, Brejo do Piauí, e tem mais um... Como é que se chama aquele? Ora, tem um... Tem tanto nome agora que não dá para lembrar. Bem, nesses anos todos, então, além de descobrir uma quantidade impressionante, hoje nós temos mais de 500 sítios com pinturas rupestres. É a maior concentração de todo mundo. No total, nós temos 800 sítios, quer dizer, são 300 sítios de aldeias, de acampamentos, de enterramentos, entende? Sítios com fósseis. Descobrimos uma fauna fóssil absolutamente diversificada e muito importante, o que garantia uma enorme fonte de alimentação para esses povos pré-históricos aqui. Nós pudemos descobrir, então, com as escavações, uma quantidade muito grande de material de pedra lascada, material de pedra polida e cerâmica. Conseguimos demonstrar que, no mesmo momento em que o homem estava criando nos outros continentes a arte rupestre, ele estava criando a arte rupestre aqui, a cerâmica apareceu aqui, criada por eles no mesmo momento em que estava sendo criada em outras regiões do mundo, a pedra polida também. Quer dizer, é um povo que chegou aqui há 100 mil anos atrás, hoje nós temos todas as provas disso. Datações aqui do sítio da pedra furada, feitas por termoluminescência e comprovadas pela análise ao microscópio eletrônico das peças líticas, peças de pedra lascada que foram encontradas nessas camadas de 100 mil anos, que demonstram que elas foram usadas pelo homem. Então, é a demonstração de que uma população muito antiga se instalou aqui, se desenvolveu aqui e que tinha uma capacidade técnica e uma capacidade também cognitiva, uma capacidade mental de criar símbolos, de representar esses símbolos através da pintura, é que nós, então, temos a possibilidade hoje de dizer que aqui se formou uma cultura que tinha o mesmo nível do que aquelas que existiam na França ou na África. Ficava no mato, levava uma rede, amarrava a rede, aí eu dizia, quem quer comer, carregue sua comida. Então, eu, por exemplo, botava um pedaço de rapadura no bolso e passava uma semana comendo um pouquinho cada dia, né? E, às vezes, a gente levava ovo dentro de uma lata com farinha, então fazia uma mistura de ovo com farinha e comia isso.
Agora, o problema principal era a água, porque tinha que carregar água, porque nós vínhamos justamente nos meses de seca, que eram as minhas férias na França, que nessa ocasião eu já era professora em Paris, então eu tinha que vir nas minhas férias. As férias eram julho, agosto, setembro. Eu passava os 3 meses aqui, que são os piores meses de seca, não é? E tínhamos que carregar água, então era muito difícil. Chegamos a passar 20 dias que não tinha água nem para lavar a mão. Aí no começo, quando ela chegou aqui, não tinha estrada de carro, né? Tinha só aqueles carreirinhos. Aí a gente pegava os animais, os jumentos, e botava aquelas cargas e tocava nesses matos, né? Como bem mesmo dos Abelê para a Serra Branca, são 30 quilômetros. E não tinha estrada, hoje tem, mas nesse tempo não tinha estrada. Aí saía, carguinha no jumento aí, tocava nesse meio de mundo. Aí passava 8, 10 dias socado no mato. Quando a comida acabava, nós voltávamos, aí comprava outra, tornava a viver. Às vezes nós passávamos 2, 3 meses nessa vida socada no mato. Os guardas do Ibama? Positivo, o marido se encontra lá no hospital. E eles não estão lá? Positivo, a doutora estava copiando? Não, não, só ouvi o que você falou. Quer dizer que eles não estão lá. Fale para o Márcio desistir, tá bom? Só falta me começar já no começo a furar um pneu. Até espinho, gente. E é o quê? Bicho com espinho é bom para segurar. Cuidado, porque tá muito ruim para descer. Tá ruim para descer, não. Podemos saber que era uma sociedade complexa, estruturada, que tinha suas crenças, que tinha cerimoniais que eram feitos para que eles se lembrassem sempre das tradições deles. Porque os índios também têm histórias, como é que apareceu o mundo, como é que eles foram criados, quem os criou, quem criou os animais. Então, tudo isso é guardado na memória e passado de uma geração para outra. E as pinturas eram a maneira que eles tinham, então, de gravar isso para sempre. Eu me dediquei a caçar. Eu caçava o tatu, eu caçava o bolo, eu caçava o pebra, que tinha tudo, eu caçava o caetu, eu caçava o queixada, eu caçava de tudo, né? Então, eu dediquei a caçar onça, porque a onça deu muito dinheiro à pele. Eu dediquei a caçar onça. Eu deixava os meus tempos de trabalho de onça, do mês de maio em diante até o mês de outubro, só para caçar onça. Mas a senhora nunca comeu um tatu? Ah, sim. Aqui os restaurantes todos serviam tatus. Nos restaurantes, pousadas que a gente ficava, assim, na beira da BR-020, o prato era tatu. E tinha muito, entende? Eu acho que perdi talvez um pouco meu tempo, porque eu vejo que eu não consigo despertar no governo brasileiro a ideia de que isto aqui é um tesouro, e que se tivesse havido um desenvolvimento das estradas, do aeroporto, isso aqui já poderia estar cheio de turistas, e todo esse povo aqui, em vez de estar fazendo fila para receber o cartão fome isso, cartão aquilo, estaria trabalhando e ganhando o seu salário. Não. Vamos ficar bonitinho. Você traz o... Veja se tem água aqui para passar o... Água para passar tudo? Para limpar um pouquinho ela, que ela se babou muito. Aqui está cheia. Está cheia, Cristiano. Está cheia aqui. Três índiozinhos que aquela onça comeu. Essa onça feia come tudo índio que passa lá. Essa onça é bicho brabo, é um bicho terrível. É um bicho tão bonito. Pronto? Tomou banho? No próximo bloco, Capivara nos mostra o Museu do Homem Americano. Não saia daí!